Você sabe o que eu tenho na minha mão? É um balão! Qual o balão aqui, pô? É o meu balão, Jotinha. Mas eu vou fazer uma pergunta. Você tá vendo realmente um balão nessa vara de cenoura? É um balão! Bora de acabar com o sonho das crianças! Agora, meu amigo, ele tem um balão na sua mão e um limão na cabeça! Aí, pessoal. Esse é o Jotinha do balão e assim começa a grande corrida! A maior corrida, corrida? Peraí, você não falou da corrida. Tu, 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 tu. Você não disse que era corrida? Tu, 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 tu. Ai, socorro, João! Ok, aí foi triste pra mim, tá? Aí eu caguei, né? Como você pode ver, eu caguei, né? Boa sorte aí, ó. Lá vou eu. Ok, a gente tem que usar com sabedoria o gás do balão, Jay. Se a gente não usar com sabedoria... Ai, meu Deus do céu, meu Deus... Quase! Alô, meu Deus, droga! Não, você passou! Não, passei não. Tô errado. Ah! Como é que eu subo aí? Foi o que esse dragão sou eu. Joga a bola de neve no chão, homem. Tome! Cuidado. Quê? Inteligência, seu merda! Ele tem razão de morrer! Ele tem razão de morrer! Tome! Você vai ter muito problema agora. Ai, afundei, deixa pra lá, já tive problema comigo mesmo. Meu, a gente não consegue passar na primeira fase, João! Ah, eu consigo. Já tem. Não tem como. Não, meu maluco sempre desbucha! Sai de mim, não atrapalha, não atrapalha. O mestre vai mostrar agora como é que se passa com o balão. Vai, mestre. Pode ir, vai na fé. Olha o mestre, como ele vai. Agora. Lá vai. João, sua cara tá amassada. Meu Deus, ele vai mostrar agora como é que se... Meu Deus, o menino é um gênio! O menino conseguiu! Eu sei um pouco culpado do que aconteceu aqui. Oh, Jay! Agora vamos pular na cabeça de villagers! Cabeça de villager! Ai, João. Tá matando sua amiga. A sua melhor amiga. Vai! Pule na cabeça daquele villager! Pra onde você tá indo? Era mais fácil pular na cabeça do villager! Certeza? O menino é um gênio! Certeza? Nunca tive tanta certeza na minha vida que você era a pessoa ideal para ter um balão! Que é isso? Nada. É incrível. Ok, então a gente tem que subir ali, ó, naquela... Lá vou eu. Tem um negócio aqui que não tem nada. O Rupert, tem qualquer coisa aqui dentro. Não, tem nada. Vamos embora. Vamos usar o que a gente sabe do balão, ó. A gente sabe peripécias do balão, Jay. Ai. Como eu posso fazer esse pulo? Oh, economizei muito, Jay. Eu duvido você economizar tanto quanto eu no balão. Economizei mais. E você roubou, seu merda? O menino tem muita cara de pau, velho. Eu tenho que crescer muito pra virar igual o Jotinha. Não para de economizar seu balão e gastar o meu, seu bosta. Não. Eu afundei. Oh! Não acredito, velho. Será que era possível? João, o que você tá... João, você foi... O que tem aí? O caminho, Marlos. Aqui tem um caminho, Marlos. O menino é um gênio. Olha tudo... Ah, não, João. Para um minuto da sua vida e olhe para cima. Olha pra cima. E a gente começou a subir agora, hein? A gente vai entrar na caverna. Cuidado. Tem um dragão, né? Olha. Baixinho o teto. É baixinho o teto. Caverna do dragão? Aqui. Assim? Agora é o dragão, né? Não. E do gatão? Do gatão, não. Nem do dragão também, né? Mas eu acho que não. Meu, que da hora. Eita, João. Eu acho que o nosso balão vai estourar aqui. Não vai não. Aqui, ó. Será que dá pra gente ir flutuando nessa lava? Eita, morri! Uau, que da hora! A gente foi flutuando na lava! Que incrível! Tá, ok, teu negócio tá lá em cima. João, eu não consigo, eu acho. Acho que meu balão estoura se não chegar lá. Eu consigo. Você consegue, Jotinha! Ok, talvez eu consiga também, né? Isso, claro, cara. E você falou que eu conseguia pegar minha mão! Não!
Talvez a gente tenha que subir essa casa aqui, hein, Jay? Subir mesmo, né? Ali, ó. Ali, babá? Meu Deus, você acha que isso... isso tá... Eu não ia carregar o balão. Ih, o vermelho descarrega. Pera, tô cheio de checkpoint. Ah, o vermelho descarrega o balão. Tá zoando. É, não pisa no vermelho que o vermelho descarrega aí o balão, João. Não pode ir pro vermelho. O vermelho foi pra zero meu balão aqui. Meu Deus do céu, até gastei balão aqui, burrice humana. Olha o menino, ele vai chegar. Olha como ele vai chegar. Nossa! João, tá chegando? Ok, lá vou eu. Tô chegando. Pera, não vai não. Já fui. Eu gosto tudo, Jotinha. Eita, meu Deus, aí eu fui bem pior do que você, hein? Acho que eu fui uma tristeza aqui, pior do que você. Tem como. Meu vai dar certo agora, já que o do JV não deu. Olha só. Peraí, não, não vai não. Já tô indo, gente. Gente, já tô no meio do caminho. Gente, não vai dar. Eu não, velho, que ódio! Como é que você vai fazer isso? Tô sem checkpoint também. A gente tem isso tudo pra subir e a gente não consegue passar de um pulo de balão, João. No início. Fuck, pulo, que é isso? O que, que você tá fazendo? Ah, tá puto. Pulo de balão, vai pressando. A gente não consegue passar nesse pulo, velho! Calma, talvez dê certo. Se eu economizar o máximo que der... talvez dê certo. João economizou mais do que eu, o menino é investidor, né? Formado em administração aí, de investimento em balão. Olha o menino como ele vai. Olha só, não chegou! Como é que sai daqui agora? Aqui, ó. Ai, meu Deus. Meu Deus. O vermelho, ele tira o nosso balão. Tamo ferrado, João. João, o que é isso que você tá fazendo? Tá indo pro telhado da casa. Eu acho que a gente não precisa de balão pra passar disso aqui. É só um parkour normal, ó. João, é um parkour normal. Você esqueceu como é que você faz parkour? Precisa de balão pra tudo agora? Desculpa! O menino esqueceu como é que você faz parkour? Olha aqui, João, parkour normal, ó. Ai, ai, que bate a cabeça, droga. A gente tá tão acostumado a sempre usar balão. Eita, oi, Jay. Que a gente esqueceu que parkour é feito normalmente no Minecraft. Ah, mentira. Você fez bolha! Que ódio! O meu pulo problemático é esse aqui. Olha isso! Toda vez eu caio nesse pulo ali, João! Todas as vezes! Nossa! Todas as vezes era aquele pulo. Talvez eu tenha algum problema, algum tipo de problema. Ele não gosta de mim, mas eu também não gosto dele. Como é que pode, né? Olha isso! Eu vai, nunca vi essa merda! Pá! Pá! Agora você conseguiu, né, Jay? Ai, eu afundei! Oh, meu Deus do céu, Jay, não desista! É isso, mano, é Game of Thrones mesmo, socorro! Eu creio que agora, João. Agora não tem desculpa. Não tem desculpa. Vai. Puta, deixa ele pular! Meu Deus do céu, João! Uai, você consegue? Eu esqueci de pular! Meu Deus, o menino é um herói! Olha como ele vai, o último pulo! Cara, rouba mesmo, né? Na cara dura mesmo. Ó, outra, dando TP, compartilhando o outro. Pode ir. Ok, e aqui vamos nós, galera. Lá vamos nós. Meu Deus, tô quase. Ai, o João, esqueceu do parkour, saiu voando lá. Meu. Olha só, aqui vamos nós. O que é essa máquina aqui? Uma fornalha gigante? Que isso? O que você tá fazendo, batendo gongo? Não sei, pra brigar, eu acho. Eu acho que eu não chego aí, mas eu vou tentar. Vou ver esse balão pro chefe. Oh, consegui! Nossa, fogueirinha! Eita, João, tá esquentando o bumbum, sai daí! Será que precisa de balão pra chegar aqui? Ai, não, não precisa! Calma, calma. Eu consegui, João! Eu vou pular! Ai, quase! Tá, aqui não precisa de balão, então. Vamos nessa, não precisa de balão. A gente consegue sem um balão, Jay? Ok, bugou o negócio. Nossa, lá vou eu? Passei. Tá falando sério? Tem slime reset, isso. Ai, que ódio! Como é que você fez? Eu pulei na hora. Ai, que ódio! Nossa, como é que você fez isso? Jay!
slime. É, eu usei o balão. Mentiroso, safado. Bruno, desisto, galera. Não tem como. É impossível esse negócio aqui. Ah, não. Você não tá me falando que isso é o que eu tô pensando que é. Parkour? Um parkour de cerca. Talvez seja, talvez não seja. Talvez apenas seja um parkour. Lá vou eu. Calma. Como é que funciona isso aqui? Eu não sei como funciona. Ai, meu Deus do céu! Como é que se ativa? Na rei. É isso, mano. Chat edit box GZ2. Ninguém viu nada do que aconteceu. Estamos sob controle aqui, tá? É só um parkour de cerca, João. A gente fez altos vídeos de parkour no mapa dos inscritos. Que isso, um dragão, mano? Você me empurrou, velho! Que é mitológica. Que é mitológica, sua avó! Ok, a gente tem que subir ali em cima. Como é que... Oh! O vídeo vai ficando por aqui, eu espero que você goste desse vídeo de balão. Espero que gostar desse consegui. Vídeo de balão. Eu consegui, eu caí agora! Eu vou subir aqui, eu vou subir. Gostar desse vídeo de balão. Deixa subindo, muito pera like meu pé. Embaixo. Meu pé, dragão. Muito importante pro canal. Volta, volta. Tá, eu espero que tenham gostado. Desistimos do balão por hoje. Nunca conseguimos terminar o balão. O canal já tinha decansado. Até o próximo balão. Tchauzão.